E aí galera, todo especial do YouTube. Aqui é o professor José, canal Matemática Boa. Agradeço a Deus pelo grande sucesso dos nossos vídeos e a cada um de vocês que tem nos ajudado aí bastante. Primeiramente, nós vamos fazer da maneira usual, tá? Depois nós vamos falar como que faz mentalmente, tá? Uma das maneiras aqui é bem interessante de estar fazendo isso aqui, né? É você lembrando que se nós tivermos, né, algo que é 100%, tá? E nós queremos um aumento de 5%, no final das contas, vai dar um total aí de 105%. Esses R$ 5 aqui, ó, é o 100%, mais 5% vai para 105%, que dá um total aí de 105 sobre 100, né? Que vai dar 1,05. Então, se você pegar, né, o 5, tá? Você pega o 5 aqui e multiplicar por 1,05, né, e essa continha aqui é fácil fazer, ó. 5 vezes 5 vai dar 25, vai 2. 5 vezes 0 dá 0, com 2 dá 2. 5 vezes 1, 5. Aí nós temos que contar duas casas, né, dois algarismos da direita para a esquerda e colocarmos a vírgula. Vai ficar 5,25. Tá? Então, essa resposta nós fizemos aqui de uma maneira, né, multiplicando pelo fator 1,05. Sempre que você multiplica por 1,05, você encontra 5% de qualquer que seja o número. Agora, como fazer isso mentalmente? Gente, 10% de um número, né, isso aqui você vai fazer na mente, ó. É só na mente, tá? Eu vou escrever aqui para você entender melhor. Mas 10% de R$ 5 dá para você fazer na mente. É só você dividir o 5 por 10. Tem uma vírgula oculta aqui depois dele, né? No final dele, você traz ela para a esquerda, tá? Da direita para a esquerda. Então 10% de 5 é o quê? 0,5. Ou seja, 50 centavos, tá? 50 centavos. Se 10% de R$ 5 é 50 centavos, 5% de R$ 5, isso aqui vai equivaler, né? Vai equivaler a metade, né? Ou seja, 0,25. Então, de cabeça, ó, dá para fazer na mente, ó. 10% de 5 é você voltar a vírgula uma casa para a esquerda, vai ficar 50 centavos. E 5% é a metade, 25 centavos. Aí, para encerrar, você só soma na sua cabeça. 5, né? Nós vamos fazer aqui no papel, mas isso aqui dá para somar tranquilo na mente, né? 5 mais 0,25 vai dar 5,25, tá? Então fizemos aí o cálculo mentalmente, tá? Tanto na mente quanto multiplicando por 1,25, deu 5,25, tá? Não sai do vídeo agora, queremos convidar vocês, né? Aí dar o recado que nós estamos no Facebook, tanto temos um grupo no Facebook como uma página no Facebook, Telegram, Instagram, estamos aí nessas redes sociais, tá? Temos dois grupos no Telegram, temos lá, estamos também no Instagram, tá? Pedimos aí para você, principalmente, se inscrever na nossa página do Facebook, tá? Nós estamos aí com 2 mil seguidores, nosso objetivo é chegar a 10 mil, mas por que que você deve se inscrever nessas redes sociais? Porque lá nós estamos colocando questões diferentes do Facebook. Geralmente o pessoal usa essas redes sociais para divulgar, né, os seus vídeos no YouTube. Além de fazer isso, nós estamos colocando questões novas. Se você entrar no Telegram hoje, nós estamos resolvendo uma prova lá, né? Essa prova aí tem várias questões. Se não me engano, nós estamos na terceira ou na quarta questão, né? E o interessante do Telegram, você pode ver todas as anteriores, certo? Vamos deixar aqui uma mensagem do Reino de Deus agora. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Jesus nos convida para amar os irmãos, não para brigar com os irmãos, não para demonstrar para a sociedade, para o mundo, que nós não amamos uns aos outros, né? O que tem hoje de cristão brigando com cristão, até na televisão, isso é péssimo por evangelho, né? Isso não atrai muito as pessoas para Cristo, não cai na graça das pessoas, né?
Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, né? Se nós conseguirmos, né? Esse é o grande desafio. Jesus falou, todos conhecerão que sois meus discípulos. Se o quê? Se amardes, se vos amardes uns aos outros. Nós somos convidados para amar uns aos outros, né? Nós temos que amar a todos, mas principalmente os nossos irmãos, né? Que Deus abençoe a sua vida, né? Em nome de Jesus. Se puder, lá, né? Eu reforço esse pedido aí, né? Se inscreva lá, seja nosso seguidor no Facebook, né? Seja lá, nós colocamos aí na descrição do vídeo. Ajude aí nós no Facebook, nós estamos ajudando vocês aí a passar nos concursos públicos. Deus abençoe, em nome de Jesus.